talking credit or cash. Every question they ask, we gon' get to the bag. But they don't believe it, they say, how he achieve it, they say. Say getting rich is a fantasy, Uncle G, what they say. Watch where you gettin' advice, get you a millionaire mind. Do you some millionaire math and multiply like tap the five? Then I got one question, hold up, two questions. Can you keep it 100? Do you want blue blessings? Say we got all the answers, that's a scuba lesson. Do whatever it takes, like season two especially. Mikey B gon' ring the bell and get the two-stepping. I doubled up and Jay say, homie, quit the two-axing. Dominate, don't compete, champion came to win. What you say, Uncle G? Can we ask him again? I say, who got my money? Who got it? Who got it? Who got my money? Who got it? Who got my money? Who got it? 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 Yeah, you don't want anybody. So I got you in a new body. Who got my money? Say, who got my money? Who got my money? Say, who got my money? So that money's calling. So I got to ask who got it. Okay, let's get to the paper. Talking millions on the phone. Okay, let's get some new haters. Ain't no feelings in the zone. Okay, you talking premier. VIP all about business. I never hope for the money. Me, I go out and I get it. To me, I go out on the Tuesday. Okay. You know, every day Tuesday. And you know, Sheriff stay grooving. It's a 10X move. You know, we stay on the move. Gotta get money, they do it. Get in the wins, never losing. We never talk, we just prove it. Who got it? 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 Yeah, sure that money's calling. Who's got my money? So I gotta ask who got it. Asking until you have answers, and once you have answers, then you go to who's got that money and you do whatever it takes. Once you commit to this concept fully, the money will follow like magic. Can I keep it real? Yep. And let these entrepreneurs know how I really feel. I think you're full of shit. Yep. You lose a little money and you're ready to call it quits. Didn't make it overnight. Nope. You're probably the same dude that lives at home and gets his ass wiped, just like last time you swiped. Your credit card declined and your girl had to get it right. On the phone with the bank? Wait, is this shit a prank? Can't pay your phone? Nope. Need a loan? Yep. Actually, I think you need a genius. Listen to this shit, I mean this. The biggest difference between us, well, let's just keep that a secret. Entrepreneurs got choices. I choose to get money, keep placing these ads. Entrepreneurs got choices. Keep it 100 just like the orange hat. Entrepreneurs got choices. Tired of the drama, it's time to make bread. Entrepreneurs got choices. These haters keep hating, keep throwing me shade, but I'm never upset. Keep my money in check. And I ain't gotta flex. I'ma stay with respect.
and Scrooge McDuck? Ever gave money to a friend in a rut? Yup. Fake gold from the jeweler? Nope. Entrepreneur? Yup. Selling grams on the Kona? Nope. Instagram ads to your store? Yup. Graduate school for a job? Nope. Entrepreneur from the start? Yup. Cable? Nope. Got your own YouTube channel? Yup. Worry about what people think? Nope. Billboards in your city? Yup. Rush hour traffic? Nope. Changing the world like a maverick? Yup. Following the rules? Nope. Custom rap on the rolls? Yup. Act hard in a rental? Nope. Backseat drapes on the windows? Yup. Dirty like a doormat? Nope. Stay fresh like an orange hat? Yup. Lawyer? Doctor? Nope. Online marketer? Yup. Entrepreneurs got choices. I choose to get money, keep placing these ads. Entrepreneurs got choices. Keep it 100 just like the orange hat. Entrepreneurs got choices. I'm tired of the drama, it's all in my head. Entrepreneurs got choices. These haters keep hating, keep throwing me shade, but I'm never upset. Nothing but respect. And I ain't gotta flex. Staying humble and blessed. No more negative folks. I'ma stay focused. These haters keep trying, but I'm making money online. Bom dia, bom dia. Vocês estão me ouvindo bem? Por favor, digita no chat aí o número 1. Valeu, Alan. Pessoal, bom dia. Não sei quantos ou quais de vocês participaram das análises semanais de domingo, tá? O objetivo dessa live de agora é fazer um giro de mercado em cima das análises que aconteceram. Tá? Aqueles que pegaram entradas já faturaram um troquinho gordo. E tem mais algumas oportunidades surgindo aí no mercado, ok? Vou dar mais um minuto aí para a gente poder fazer esse giro, tá? Às 9h35 a gente começa em ponto. Vai ser uma live rápida, tá? Para quem perdeu a primeira, a live de domingo está lá no canal Sigma, tá? Só entrar lá e pegar o link e assistir novamente, tá? Vale a pena, porque a gente fez bastante análise aí nas estruturas do mercado, né? Um pouquinho de aula avançada também em análise técnica, ideal para vocês aprender a observar melhor o mercado, ok? Só mais alguns segundinhos e a gente já inicia, beleza? Se alguém quiser fazer alguma pergunta, eu estou monitorando o chat, tá bom? E fiquem à vontade aí, estamos à disposição para poder ajudar vocês, beleza? Para quem não me conhece, meu nome é Thiago Couto, eu sou investidor dos mercados internacionais aí já há alguns anos. Faço consultorias para alguns fundos de investimento aí, né, e grupos empresariais. E as minhas especialidades estão aí no mercado de Forex e no mercado de criptomoedas, ok? Já tenho 8 anos aí de mercado financeiro, tá? Os últimos 3 especificamente com Forex. Antes disso eu não operava Forex, operava cripto, mas era holder, não fazia trade no nível que eu faço hoje. E operava sobretudo 5 anos para trás, aí, antes dos 3, era mercado nacional. Tá? E há 3 anos eu abandonei os mercados nacionais, que para mim era apenas diversificação de investimento, e hoje vivo dos mercados financeiros exclusivamente. Ok? Bom, beleza, 9h35, vou compartilhar a tela com vocês. Também estou gravando, tá, essa live, então depois eu vou mandar para vocês aí. Deixa eu colocar aqui no chat para monitorar vocês. Vocês estão vendo a minha tela com os gráficos? O chat não está aparecendo para mim. Vocês estão vendo minha tela com os gráficos aí, pessoal? Espera aí só um minutinho. Estou dando uma palhinha aqui, só um minutinho. Aqui, chat apart, chat. E screen. Aí, beleza, agora vai. Estou meio gripado com sinusite, mas dá para fazer. Bom, beleza.
Dentro das análises, tá, uma visão geralzona aí do que rolou. Tá, a gente estava aguardando aí um pullback no gráfico de... Estava aguardando o pullback aí, né, no índice dólar, tá? A gente espera que ele vá até a próxima região antes de desabar, tá? Sabemos que o governo americano está querendo diminuir o preço do dólar no mercado internacional, né, para aumentar o fluxo de exportações, né, e diminuir a deflação, e diminuir e diminuir o prejuízo aí da balança comercial americana em relação às exportações, tá bom? É, a gente ainda não chegou no nível, a gente está aqui dentro de uma bandeirinha do impulso, então, só para recapitular, né, nós temos três tipos de movimentos no mercado: impulso, retração, né, e continuação, ou impulso, retração, continuação. Tá? São os três únicos movimentos que a gente tem no mercado. E nesse momento, a gente está vindo aí de um impulso, né, com a bandeirinha de correção. Tá bom? Avaliando os gráficos, bom, sobre as análises de domingo. Sai daqui propaganda. Bom, para quem aproveitou, né, para quem observou o mercado, o que a gente passou para vocês? No gráfico diário, a gente via que o dólar, né, o euro-dólar estava no canal de lateralização, depois de ter rejeitado, né, o nível de 1.1400. Né, no gráfico de 4 horas, a oportunidade era esperar o dólar sair desse caixote, né, dessa lateral, dessa consolidação, né, fazer o reteste e entrar rede a gol, certo? Então, para quem entrou na operação, a gente está aí com um saldinho aí de... chegou a dar aí 75 pips dentro do nível de operação. Tá? Nesse momento, o gráfico está rejeitando a região. Então, assim, muita atenção para agora, para quem vai fazer a entrada. Dentro dessa região, a gente tem uma boa oportunidade acontecendo, tá? Vamos puxar os gráficos aqui, desde fevereiro de 2018, aproximadamente, tá? A gente está esperando essa reversão de tendência, a gente espera que isso agora vá acontecer, tá? Então, dentro desse contexto, tá? Novamente, o gráfico rejeitou a região de 1.1120 e nas últimas semanas está fazendo os retestes aí. Então, se a gente puxar a FIBO, ó, bateu 6171 de FIBO, se a gente puxar de novo, tá aqui, ó, ele está nesse momento, né, dentro da região, batendo aqui em 61 de FIBO. A proporção áurea para fazer entradas, ok? Então a gente espera o seguinte: dentro dessa região aqui, ó, vou marcar para vocês, entre 70 e 60 e 50, aqui a gente espera uma excelente oportunidade de entrada com risco de retorno para uma operação muito maravilhosa. Ah, deu stop, o que acontece? Faça o seu gerenciamento de risco, ok? Então, stop abaixo do último impulso, tá? Com uma projeção aí, né, de 1.15 até 1.17, ok? A gente pode esperar aí, talvez, aí, dentro dos próximos meses, aí, até 400 pips de oportunidade. Então, se for fazer entrada, faça a sua gestão de risco, reduza o risco quando o stop é maior. Tá? Se você não sabe como calcular o risco, myfxbook.com, você acessa lá, ó, Forex Calculators, Position Size Calculators. Tá? Para quem quiser, dá um clique direito na tela, manda traduzir para o português com o Google. Se você tem $1.000 de conta, né, com um risco aí de 1% na conta, e você tem ali 70 pips de stop loss, você vai ter uma posição aí de 0.01 saudável. Tá? Não precisa correr, todo dia tem festa no mercado. Nosso objetivo como operadores do mercado é encontrar as melhores festas. Okay? Hoje eu não vou tirar print aí para vocês, vou deixar gravado depois para quem quiser pegar. Tá? Então a gente tem essa oportunidade acontecendo aqui. Alvos iniciais aí em 1.14, 1.1450, 1.1550 e aí posteriormente para um swing
um swing shot aí até 1,17, onde a gente tem a próxima região aí, de resistência nível chave, tá bom? Então, mas antes ele tem que quebrar esse nível chave aqui de 1,15, que é o próximo nível chave importante aí dentro do contexto, tá bom? Bom, vamos para o próximo. GBP-USD, ó, legal. Tem outra oportunidade acontecendo também, sabemos que tem notícia acontecendo nas próximas horas, e amanhã é feriado nos Estados Unidos, aliás, a partir de 1 hora hoje é feriado nos Estados Unidos, e na sexta-feira a gente tem payroll, tá? Então, muito cuidado com os lotes que vocês vão fazer entradas. Então, novamente, a gente estava aguardando aí o pullback, a gente viu aí a região de resistência bastante forte, ele que conseguiu quebrar a linha, né, do suporte, e está testando aqui agora o nível aí de 6178 de Fibo, né, proporção áurea, onde a gente marcou, retestando a região. Mesma coisa, a gente tem uma boa oportunidade de entrada acontecendo. O que acontece? O nível de entrada, o meu nível, eu, Thiago, de entrada era 1.26, que era o nível chave, tá? Eu tenho um stop programado aqui, dentro dessa região aqui, 1.2540, mais ou menos, onde está marcado esse tracinho aqui, certo? O meu alvo, ele vai ir até 1.27, 1.28, até 1.29 nos quebradinhos, tá? Que a gente tem a próxima região aqui de suporte dentro da operação, tá? Então, para quem quiser fazer entrada, faça a gestão de risco, tá? Neste momento, numa posição de risco retorno mais interessante, que eu colocaria aí no stop loss com 80 pips aí, saudável, tá? A gente teve notícia hoje cedo, foi ruim para a Libra, o gráfico desceu bastante, aqui para os gráficos de horas. Vocês vão me ver muito fazendo operações aí em gráficos diários, em gráficos de 4 horas, tá? É onde eu faço as minhas operações, que são operações mais longas, mas eu encontro aí nos gráficos mais curtos, né, as rejeições, né, nos níveis aonde eu estou procurando, tá? Então a gente já teve aí, ó, dentro desse contexto, rejeição do nível, tá? E um engolfo aí mais recente, sendo que no gráfico de 1 hora, né, para quem aprendeu aí na aula de domingo, a gente tem aqui, ó, Evening Star ou Morning Star, depende, né, a gente tem uma vela de baixo, uma vela de indecisão pequena, e uma vela de alta. Nesse caso aqui, essa vela de alta, ela engolfou a vela anterior, as 2, 3, 4 horas, as últimas 4 horas de vela, tá? Nesse momento, enfim, o gráfico tá rodando. Então, assim, a gente tem uma boa possibilidade de entrada para quem está procurando aí oportunidade de operações, certo? Novamente, vou colocar aqui para vocês o nível, tá? E tudo que a gente passa para vocês aqui não é verdade absoluta, tá? Então, assim, numa operação mais conservadora, stop loss com 80 pips, numa operação mais robusta, o stop loss aí de 30 pips é suficiente. Alvo 1, tá? 100% de fibo, tá? Então, aproximadamente aí 200 pips, ok? Alvo 2 em 1,29, e a partir disso aí, aliás, desculpa, 1,2850, e alvo 3, 1,29 dólares, ok? Lembrando que a gente ainda tem notícias relacionadas ao Brexit rolando, e nas próximas semanas aí a gente tem a entrada aí do novo primeiro-ministro nas negociações, novo primeiro-ministro do Reino Unido, nas negociações aí que estão acontecendo, beleza? Vamos para o próximo, o SDCAD, mesma coisa, está na região de entrada, tá? Eu não sei se ele vai ter força para subir, tá? Eu espero uma alta, um reteste nessa região aqui, de 61 de Fibo, onde eu vou fazer uma entrada depois, né, com alvos aí até 1.29, tá? Ou até menos, 1.27 e adiante. Então, assim, eu estou esperando essa operação, né? Enquanto isso, a gente tem essa contratendência aqui,
né, acontecendo nesse momento. O risco retorno, ele é um pouquinho mais desequilibrado, porque é uma operação contra a tendência. Entretanto, vamos marcar aqui, a gente está dentro da região de entrada, tá, com um risco aí de 40 pips aproximadamente, para um alvo aí de 200 pips, ok? Então, para quem for fazer a entrada, de toda forma, né, no gráfico curto, tá? Vamos colocar aqui, ó, no gráfico curto, tá? No gráfico curto, ele quebrou, né, a linha de tendência, né, tá retestando a região. Então, assim, por isso que eu tô falando para vocês, não sei se haverá força suficiente para o dólar subir, tá? A gente tem payroll, provavelmente o payroll aí deve ser mais fraco que o dólar, ele tá com saldo negativo, tá, em relação ao mês anterior. Então, muito cuidado com esta operação, beleza? De toda forma, observem os gráficos, aguardem mais rejeições se forem entrar, tá? Nesse momento aqui a gente está fazendo a bandeira de correção, tá? Enfim, está dentro do esperado, mas de toda forma, né, se a gente for traçar a FIBA aqui, ó, impulso mais baixo ou impulso mais alto anterior, nesse momento ele está aí dentro da região de proporção áurea 6178 de FIBA. Então, observem o mercado, olhem no gráfico. Petróleo, para quem pegou petróleo, está faturando gordo aí hoje. Então, nada aí, dentro da live de domingo, chegou aí a 370 pips. Né? Nesse momento aí, está com 300 pips aí de lucratividade, nosso alvo final. Tá? Para quem, sugiro, coloque as operações no break-even, empate as operações, nosso alvo final aí é projetando aí próximo de 500 pips. Tá? E aí, detalhe importante, pessoal, vamos para o gráfico diário para vocês conseguirem identificar melhor. Tá? Mais recentemente, nas reuniões da OPEC, né, que é a entidade que cuida dos valores de petróleo aí espalhados pelo mundo, ok? Sugeriu que eles querem o preço do barril a $80. $80, certo? O que dá para a gente aí, né, se a gente for pensar que essa região aqui embaixo, tá, foi a região de reversão, inclusive respeitou, né, o fundo, a gente teve aqui um fundo duplo bem limpo, com um drawdown mínimo, tá? Se a gente for pensar que essa região aqui foi a região de reversão, né, e aí a gente está esperando aqui, né, um pullback desse movimento para o próximo impulso, poder quebrar essa linha nessa região de tendência, então a gente pode considerar aí, né, o potencial dessa operação aí, certo? Então, dentro da minha visualização, entre 4,60 e 4, desculpa, 54,60 até 54,30, mais ou menos. Opa. A gente tem aqui um gráfico de 4 horas para vocês visualizarem melhor. Tá, a gente tem aí a região de entrada, tá, de sniping, considerando aí que a gente tem uma zona de liquidez, né, bastante interessante. Então, com um risco retorno, putz, acho que vai dar mais de um para muitos. Tá? Petróleo, lembrando, tá, divide o risco por 3, o risco que você está acostumado a usar já divide por 3, tá? Um stop próximo aí de 100 pips, para alvos iniciais aí em 500 pips, 750 pips, até, para quem conseguir segurar aí, 2.500 pips de lucratividade sendo projetado, tá bom? Então, assim, muito cuidado ao operar commodities, tá? Se você não sabe o que está fazendo, não opere. Se você não tiver uma carteira maior, não opere, reduza o risco. Tá? Se você está acostumado a operar com 0,03, você vai diminuir isso para 0,01. Se você está acostumado a operar com 1,0, você vai diminuir isso para 0,20, tá? 0,25, para proteger a carteira. Lembrando que muito cuidado, commodities pode zerar a sua carteira em questão de segundos, beleza? Então, assim, nesse momento a gente está aí com um fluxo aí de 300 pips de lucratividade. Vamos para o próximo, o áudio SD. A gente não teve
o toque na região que a gente marcou, que a gente estava esperando, que era um nível chave, tá? Então, vamos invalidar este trade. Se acaso, porventura, ele vier a tocar nessa região novamente, tá? Então, fica valendo, observem as velas na região de confluência da região de tendência de baixa com a região de resistência. NZD, USD, ainda não houve movimento, né? Ele rejeitou o nível da resistência, está retestando ele agora, lembra a mesma coisa, está no caixote. Então, observem essa região aqui, tá? Como o gráfico vai se comportar, como as velas vão se comportar, tá? Para vocês poderem fazer entradas saudáveis. Lembrando que um risco retorno satisfatório, né, de pelo menos aí 1 para 3, né, se caso ele rejeitar o nível, né, stop acima do último impulso, né, com alvos. Deixa eu ver aqui, se a gente tem uma resistência aqui. Talvez a gente teria aí 200 pips de operação para rodar, tá? Mas isso não é uma verdade absoluta, até porque se for para ele retestar, né, a região de tendência de alta, dentro do movimento todo, a gente teria aí... se ele reverteu, a gente teria um pullback aí próximo de 6530, 6500 talvez, tá bom? Então, olhe no gráfico, não sai entrando nas operações porque o gráfico está andando. A gente teve aqui o USDJPY, gráfico de 4 horas. Essa entrada não foi validada, tá? Por quê? Vou tirar isso daqui, tirar isso daqui, tirar isso daqui. Gráfico de 4 horas, observe a região de confluência da proporção áurea, tá? 6178 de Fibo. Na análise dos gráficos, tá? Embora tenha tido uma vela, vou aumentar o tamanho para vocês observarem melhor. Embora tenha tido uma vela rejeitando o nível, tá? Em mais um doji, a vela seguinte não fez a confirmação, tá? Então, assim, para eu entrar nesta operação aqui no gráfico de 4 horas, observando, tá, eu precisaria pelo menos aí de uma Morningstar ou Eveningstar fazendo a rejeição do nível. Tá? Então, assim, esse trade foi invalidado, a região da linha de tendência foi uma saída falsa, foi quebrada. Se a gente for colocar aqui, ó, no gráfico de 1 hora, embora a gente tivesse tido rejeição, doji, Twister Bottom, não foi suficiente para quebrar o nível, tá, da região, ok? Vamos para o próximo, Euro Audi. Para quem esperou a operação, mastigadinha. A gente já está dentro da região de alvo, ó. Chegou a bater lá, beliscar a região de alvo. Pra cá. Então, o que eu falei para vocês, né? Se quebrasse o nível de 38 de Fibo, a gente ia buscar a entrada aqui. Na verdade, ele teve a confirmação aqui na linha de 38 de Fibo, né? Com uma Morningstar, então vela de alta, vela de indecisão, vela de baixa, fazendo a formação, né? as três velas fazendo a formação, né? E o Marabozu, que estava no gráfico de 4 horas, cadê a análise? Nesse caso aqui, ó, Marabozu, tá? Acho que uma hora teve dois seguidos, se eu não me engano. Mas enfim, ou no gráfico diário. Ou aqui, ó, gráfico diário. Foram dois Marabozus seguidos, tá? Indica forte tendência de baixa, fortíssima duas vezes, certo? Vamos para o gráfico de 4 horas. Para quem acompanhou a operação, para quem acompanhou a análise, nesse momento aí está beirando 150 pips
de lucratividade, tá? Alvo final, alvo 1 aqui, alvo 1 era 1,61,41, alvo 2 aqui 1,60,70, o alvo final aqui na região aqui de 1,60, beleza? Então, para quem pegou mais essa operação, parabéns. Bom, mesma questão, EuroGBP pregando peça em muita gente, mercado extremamente manipulado, depois das confirmações de reversão, várias, né? Confirmações de reversão e o gráfico retestando a região novamente, né? A gente teve aqui ontem mais uma confirmação, ele bateu, desceu e subiu novamente, pegando stop gain das pessoas. Tomei vários stop gains nessa operação aqui. Na editora forma, o que, que era aqui? Observar o reteste da região de quebra da tendência de alta. Então, ele testou a região, quebrou o nível, confirmou o nível, né, mas ele voltou novamente. Então, para quem entrou na operação e protegeu o capital, pegou aí um stop gain. Nesse momento, nada a fazer, o mercado está andando. Euro NZD, nenhum movimento ainda, por enquanto ele está quebrando a linha, né, do ombro, cabeça, ombro. Tem bastante espaço ainda, deixa rodar. Continuo observando essa oportunidade, porque pode aparecer. GBP, JPY, mesmo contexto, nada a se observar ainda. Tá? A gente esperava que o GBP fosse entrar em mais valorização. No entanto, a gente teve algumas notícias aí que ajudaram, né, que catalisaram a queda, ainda a queda do GBP-JPY. Ouro, mesma coisa, tinha projetado para vocês aqui uma boa entrada né, dentro da região de proporção áurea, entretanto ele quebrou a linha, continuou seguindo, foi bater lá em cima, né, na região de resistência, onde a gente já tinha marcado. Se a gente for buscar isso aqui, o gráfico é mais fácil de ver. Tá aqui, ó. A última vez que esse gráfico bateu nessa região aqui foi em agosto de 2013. Então, nada, 6 anos. Região muito forte. Entretanto, né, como a gente espera que o ouro vá bater uma super sobrevalorização, considerando a situação com o dólar, tá? Pode ser que ele reteste novamente essa... Vamos invalidar isso daqui, isso é fora. Pode ser que ele reteste novamente essa região aqui, ou até mais abaixo, tá? 13,40, 13,50, para fazer o último impulso para cima, confirmando a quebra. De toda forma, para quem acompanhou a análise de domingo, né, a gente falou do nível aqui, né, de resistência. Então, assim, para quem estava ligado, pôde pegar a operação, não era nada oficial, tá? Mas para quem acompanhou, pôde pegar a operação aí, nada, faturar 200 pips aí nas últimas 12 horas, 16 horas, certo? Então é isso que tínhamos para hoje, pessoal. Quem tiver perguntas, manda no chat que a gente tem mais 5 minutinhos para poder encerrar, beleza? Eurocad. Cara. O que a gente tem aqui? Bom, ele está dentro de uma região de suporte, em H4. O gráfico diário aqui. Gráfico diário também. Cara, o Eurocad, nesse momento, ele está numa região de suporte, né, bastante relevante. Então, aguarda aí o movimento, né? Se vai haver a quebra. Vai haver a quebra, o reteste, para você poder entrar, né, para continuação, ou se ele vai rejeitar o nível, né, e bater de novo para cima. Não tem nada acontecendo. Ripple, beleza. Ripple, perdendo valor, tá? Na minha concepção, só a partir do momento que ele conseguir quebrar o nível, tá, de 46 e suportar. Tá? Gráficos. Semana.
Na minha concepção, tá? Quando ele conseguir quebrar o nível de 46 no gráfico semanal e conseguir suportar, né, eu continuo com o meu questionamento. Se ele consegue quebrar esse nível e suportar, né, retestar ele e manter acima dele, a gente tem uma possibilidade aí de valorização aí próxima de 40%, mais ou menos, em cima da próxima região de resistência, tá bom? ETC, Ethereum, Bitcoin. Cara, não sei. Não é verdade absoluta, mas de toda forma já bateu meu alvo aqui que eu tinha, né, que era de 350. Nossa, espirrou mais ainda para cima, não acompanhei. Mas vamos lá. Importante, tá, gente? Cripto, a gente não trabalha com a linha, a gente trabalha com a região de tendência, tá? Com o canalzinho. Então, o que acontece? Quando a gente vê o Ethereum valorizando... Opa, errado aqui. BTC, Ethereum, BTC. Perdão. Já caiu. O que acontece? Quando a gente tem o Ethereum, tá, valorizando em cima do Bitcoin... Valorizando em cima do Bitcoin, a gente tem uma possibilidade aí, né, do capital das criptos estarem migrando para as altcoins. Então, observem o mercado, né, que agora, a partir de julho, a gente pode ter uma possível valorização. Principalmente se essa região aqui, né, conseguir quebrar. A gente está na região aqui de, né, de confluência... na região de confluência de Fibo, tá? Junto com a região de tendência de baixa. Então, assim, pode ser que ele quebre esse nível e vá buscar aí, né, o próximo nível de suporte e resistência, né? Se conseguir quebrar esse nível aí, a gente pode ter aí um próximo reteste, nada aí, com uma possibilidade de operação de 23% de valorização, tá? Olhe nos gráficos, olhando os gráficos aí, que tem boas oportunidades acontecendo. Se é um bom momento para investir em altcoins, cara, se você ainda não está no mercado de cripto, você está perdendo dinheiro, tá? Você não ganha dinheiro com cripto só comprando e deixando guardado. Você pode fazer trades, tá? Existem boas corretoras que vocês conseguem operar dentro do mercado de Forex. No mais, existem alguns tokens e algumas criptos aí. Se você for investir, cara, investe e esquece aí por 3, 4 anos, nem olha a volatilidade, tá bom? Mais alguma pergunta para a gente encerrar? Bom, então somando aí, né, essa semana aí, já estamos beirando aí mais de 560 pips. Para quem quiser, segue lá no Insta, a gente bate um papo, tá aí meu Instagram, no chat para vocês, Thiago.ag, e eu estou à disposição aí para bater um papo aí sobre o mercado, gosto muito de discutir sobre isso. Quais moedas além do Bitcoin tá bom para comprar e deixar? Priscila, existem vários bons projetos, cara. Eu, particularmente, eu invisto muito em Ripple, tá? Para mim, é a única cripto com capacidade aí de integrar, fazer uma integração full aí com todas as redes de blockchain espalhadas pelo mundo. Inclusive, eu não tenho, deixa eu pensar aqui, eu não tenho aqui agora, eu formatei essa máquina, mas na live de domingo eu mostro para vocês aí, tá? Mostro para vocês aí o projeto da Ripple, que tem a capacidade aí de integrar, né, as cadeias de blockchain espalhadas pelo mundo. E aí, por exemplo, você vai poder comprar coisas no outro lado do mundo, negociando, sei lá, você tem um relógio, você quer trocar por um pente, você consegue trocar isso dentro da blockchain, né, fazendo com que o relógio seja vendido para um terceiro, transformado em,
em valor, e depois o pente, mesma coisa, transformado em valor, e esse valor ele é transacionado em tempo real, em alguns segundos, a nível mundial. Tá? Logicamente é um exemplo muito doido, mas enfim. Tá? Na live de domingo eu mostro para vocês sobre isso. Mais alguma pergunta? Última pergunta para finalizar. E já estourou o tempo. Não, eu opero em várias corretoras, tá? Eu particularmente não uso corretoras cuja sede estão em paraísos fiscais, né, por questões de segurança jurídica do meu capital, né, até porque eu movimento um troco relativamente grande. Então, eu prefiro trabalhar com corretoras que estão aí, por exemplo, nos Estados Unidos, Europa, Canadá, Japão, Coreia do Sul, China, Austrália e Nova Zelândia. Tá? Lembrando que China e Japão só aceitam cidadãos, né, dos próprios países, e mais recentemente o Canadá, ou mais recentemente a Austrália, a CVM da Austrália, está proibindo as corretoras da Austrália de atender pessoas que não moram na Austrália. Então as contas, obrigatoriamente, né, de quem opera, por exemplo, aí em C-Markets, Pepperstone, Vantage FX, né, que são excelentes corretoras, essas corretoras estão abrindo outras operações em paraísos fiscais para manter operação com eles. Diogo, cara, eu não uso corretora de paraíso fiscal, tá? Por mais que seja uma corretora legal, tem spread baixo, tem cartão pré-pago para você sacar e tudo, cara, se der algum pau, a lei do país não vai proteger o teu capital, beleza? Diferente dos países onde a lei funciona, tá? Então, assim, mas eu tenho pouco capital. Beleza, né? Se o risco do teu capital, de perder teu capital, for tranquilo, beleza, deixa lá. Agora, só vou dar um exemplo para vocês, tá? Eu uso várias. Vou dar um exemplo aqui muito prático para vocês, e é legal que vocês vejam isso. Aqui, Euro, CHF, vou colocar no gráfico diário. Diário, isso foi em janeiro de 2015, isso é importante, tá? Aprendam sobre isso e observem isso. Janeiro 2015, não, tá aqui, ó. 2014. Não, foi em fevereiro de 2015. Estão vendo esse movimento aqui, né? Marcando ele aqui no gráfico para vocês. Esse movimento aqui, ó. Foi um movimento aqui de... Não foi isso aqui, não. 2015. Esse aqui mesmo. Consegui um gráfico de ar, será? Consegui? Aqui. Aguenta aí, galera. Que é importante para vocês, e aprendam sobre isso, porque que eu não uso corretora de paraíso fiscal. Em 2015 a gente teve um flash crash na bolsa. Um flash crash na bolsa. O que aconteceu? No meio do horário comercial da Europa, o presidente do Banco Central da Suíça tirou o câmbio fixo do franco suíço com o euro, tá? Neste momento houve uma queda de 600 pips em questão de milésimos de segundos. Tá? Aqui, ó. Tá? Esse movimento aqui quebrou várias corretoras no mundo. Tá? Várias corretoras no mundo.
E aí o que acontece? Muitas corretoras que não haviam níveis de certificação, corretora de paraíso fiscal, corretora até com nível de certificação, não pagaram os seus clientes, tá? Não pagaram seus clientes. Muita gente perdeu dinheiro, por isso que eu não uso corretora de paraíso fiscal. Vou dar só um exemplo para vocês. FXCM, que era uma das maiores do mundo, pediu falência. É uma corretora lá da Inglaterra-Austrália. Inglaterra-Canadá. Pediu falência, né, para poder bancar os clientes. Quem teve que bancar foi, na época, a FCA, né, que é o órgão regulador. Não é a FCA, a entidade que cuida lá do Fundo Garantidor de Crédito na Austrália. Tá? Então, assim, muita gente perdeu dinheiro, gente que tinha grana, gente que quebrou, tá? Porque essas corretoras não bancaram a proteção dos clientes. Então, assim, muito cuidado com corretora de paraíso fiscal, porque as corretoras existem, tá? As corretoras são negócios. Tá? As corretoras são negócios e o objetivo de todo negócio é ter lucro. Então, o objetivo dela é tirar a gente do mercado. Os bancos tiram a gente do mercado para eles aumentarem o fluxo de rentabilidade deles. Então, assim, muito cuidado, tá? Protejam sempre o capital de vocês. Toda vez que vocês verem pavios, tá? Principalmente notícia, né, ou do nada começa a aparecer bastante pavio, são grandes investidores liquidando posições. Tá? Então, assim, muito cuidado com isso, porque existe. Essa galera existe aí para tirar dinheiro da gente. Lá no meu canal do YouTube eu gravei lá alguns vídeos falando que as corretoras não querem que os investidores saibam. Tá? Para quem quiser, procura lá, clica lá no link da última aula que está lá, né, dentro do canal. Vocês conseguem observar. Beleza? Harrison, só clicar lá no link da última aula que está no canal do Telegram que você consegue acessar lá, tá bom? Reinaldo, eu uso vários, cara. Depois, se quiser bater um papo, a gente conversa, mas eu não fico indicando assim, corretoras publicamente, tá bom? Mas, de toda forma, eu prefiro corretoras da Europa, prefiro corretoras dos Estados Unidos, prefiro corretoras do Japão, da Austrália, da Nova Zelândia, tá? Países onde a lei funciona. Prefiro sempre isso, tá bom? E é isso aí, galera. Alguém me perguntou aqui sobre... Peraí. Qual corretora que eu opero cripto? Cara, eu uso exchanges com maior volume de negociação, cara. Tipo, Binance, eu uso BitMEX, eu uso a Coinbase... entre algumas outras, assim, eu não fico muito mudando, né? Porque é um padrão, cara. Eu uso as que tem maior volume de negociação, tá? É diferente do mercado de Forex, né? Mas, assim, para operar cripto no mercado de Forex, cara, é mais interessante para quem está começando, tá? Porque nas corretoras, nas exchanges de cripto, existem milhares de algoritmos dos bancos, dos grandes investidores trabalhando. Né, e eles existem para tirar vocês das posições ou não deixar, por exemplo, vocês fecharem uma posição quando o mercado está caindo muito, está indo contra a operação que vocês estão movimentando. Tá? Então, muito cuidado com isso. Prefiram operar cripto no mercado de Forex. Tá bom? E usem stop loss, sempre. Beleza, galera. Acho que é isso. Estou à disposição, tá? Fiquem à vontade para me chamar, para a gente bater um papo. Gosto de falar de mercado, gosto de falar de negócios, tá? Meu objetivo aqui é ajudar vocês aí a ter um olhar mais preciso, muito além dos investidores de varejo, né? E não se iludam com prints de lucratividade, tá? Muita gente vive disso, esses caras que vivem de print de Instagram, de lifestyle. Galera, desencana disso, tá? Tem dinheiro para todo mundo no mercado, todo mundo pode ganhar. Esse mercado não é para todos, tá? Mas não se iludam com os resultados dos outros. Foquem no conhecimento de vocês, porque conhecimento liberta e quando vocês aprendem a dominar o mercado, as oportunidades são ilimitadas, beleza? Acho que é isso, estou à disposição, tá? Estou à disposição para ajudar vocês aí.
E beleza. Obrigado pela presença de todos aí. Bora ganhar dinheiro. Falou, um abraço para vocês. Até mais.